Pô, é difícil, meu. Mas eu fico feliz estar estreando um grupo desse vencedor. Pô, mas falaram que tava, acho que vai ter muitas oportunidades. Mas fico feliz do time estar vencendo, acho que isso é mais importante. Ver o Yuri chegando e estar ajudando a gente, eu acho que é mais importante pra gente. Valeu, parabéns a todos.